Pessoal, boa tarde, vamos para mais um vídeo. A gente está com esse New Fiesta, né, sedã 1.6 Flex automático 2014-15 do Márcio. Uma revisão de 50 mil e barulho na suspensão do lado direito, dianteira direita, desse lado aqui eu ouvi, eu já andei com ele. Então a gente já começa logo passando o scanner. Ó, a gente está com o Lausch ligado. Já aqui ó, os dados do carro, inclusive o chassi. Vamos fazer um apanhado geral para ver como está, se tem algum código de falha antes da gente iniciar. Inclusive já vai ver câmbio automático, tudo aqui ele me pergunta, né? Se o veículo é esse, o chassi, o ano, né? É um Fiesta MY 2013, assim o código, né? 1.6, o tipo de motor, a transmissão e ele é um flex fuel. Aí ele vai começar, ele vai me dar as opções, aqui ó, no caso aqui Brasil. Aqui o relatório de saúde, no caso é uma vista geral. Ele já faz um apanhado geral, que nem o PDL, que nem o KTS, que nem esses outros scanners fazem. Tá? Você não tem que ir módulo por módulo. Ó, aqui ele já me deu um código, módulo da porta da frente do condutor, uma falha, módulo de controle do powertrain, tem uma falha também, e assim ele vai. É o Lausch, o 531, ele é um scanner muito rápido. Olha, do que eu conheço, talvez ele fique, o PDL seja igual a ele, mas ele é muito rápido. Ó, então vamos lá. Eu tenho um código de falha aqui na porta da frente. Eu vou ver o que é, eu não sei o que é. Tá? E aqui eu tenho um controle. Também eu vou pesquisar o que é, não sei o que é, vamos ver. Agora o que eu vou fazer? Eu faço um relatório. No caso aí, os dados do carro de novo. Deixa eu marcar aqui. Diagnóstico inicial. Deixa eu ver a quilometragem, um minutinho só. Placa. Agora eu confirmo a pessoa que bacana, que eu vou pôr meu nome, né, que eu estou fazendo o diagnóstico. Meu nome. No caso, se eu tivesse uma outra pessoa fazendo, colocaria o dele. Ele dá os dados da oficina, eu vou confirmar. Ó, ele vai me dar um relatório inicial com os dados da oficina, quem fez o diagnóstico, a informação do carro, placa, quilometragem, tudo certinho. A versão do software do carro, a versão de aplicação do diagnóstico do software. E aqui ele já me deu, ó, deu as duas falhas. Aí eu vou salvar. Aí eu vou compartilhar. Aí agora eu vou cadastrar ainda o e-mail do cliente. Esse relatório eu vou mandar para o cliente, que é um relatório inicial das falhas que o carro dele tem quando chegou aqui. Aí depois que a gente resolver tudo, ver o que é, sanar, apagar, eu faço outro relatório e mando também. Aí é o segundo relatório já com tudo resolvido. Então assim, ele vai dando continuidade, a gente vai ver agora a linha de arrefecimento, vamos pôr uma pressão lá, ver se tem um vazamento. E essa linha eu pego muito bomba d'água, estou pegando muita bomba d'água desse carro vazando, então já vamos ver antes, tá? Checar a vela, tudo e os filtros, a gente já volta.
Pessoal, voltando aqui com o Fiesta do Márcio, a gente já colocou pressão no sistema, por enquanto não apresentou nenhum vazamento. Já tiramos as velas estão aqui, ó. Elas são originais, já foram trocadas, provavelmente que elas estão boas, não tem necessidade de trocar. Cabo também. Aqui ele tirou já, para ver o corpo de borboleta, está bem sujo. O corpo de borboleta dele está bem sujo, deixa eu iluminar ali, ver se dá para pegar melhor. Bem sujo. Aqui, o filtro de ar dele está bom, não foi trocado há pouco tempo, mas ainda dá para usar, pelo menos 10 mil tranquilo. E aqui a gente vai esperar mais uns 10 minutos, se não tiver vazamento a gente vai testar a eficiência do líquido de aquecimento. E a correia de acessórios também, não tem nenhuma trinca, aparentemente também está boa. Então a gente vai dando sequência aqui, depois vamos subir para ver pastilha, disco e lona e ver esse barulho na dianteira, o que está acontecendo. E ver por baixo, né? Então por enquanto está na revisão básica mesmo, que é filtro de óleo, filtro de cabine, filtro de combustível. Tá? Então por enquanto está nisso. A gente vai dando sequência aqui. O fluido de freio, vim esquecendo. Olha, já está contaminado na contaminação quase que máxima. Tá? Olha lá, já está no máximo, olha lá. Já prevê então a troca do fluido de freio. É isso aí, a gente já retorna. Pessoal, aqui no Fiesta do Márcio, a gente olhou, ó, a lona tá boa ainda, não tem vazamento no cilindro nem nesse, nem no outro. A gente só vai fazer uma limpeza e montar de novo. Embaixo aqui não vimos nada. O barulho é desse lado. Aqui, ó, o pivô da bandeja, pessoal, ó, eu vou mostrar aqui. A luz vai filmar bem aqui, ó. Ó, eu não vou fazer muita força não, ó. Tá estourado. Olha lá, ó. Eu tô fazendo aqui com a ponta do dedo, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Não tô fazendo força não, ó. Tá vendo? E do outro lado não. Do outro lado ele tá firme, ó. Ó. Aqui ele faz assim, não assim, tá? Então na verdade ele vai ter que trocar as bandejas. Eu não troco o pivô, porque deixa eu explicar para vocês o que acontece. Isso aqui é prensado na fábrica. Quando você troca só o pivô, você corre um grande risco disso aqui soltar, porque você não consegue prensar aqui. Olha, do que eu vi não fica legal. Então o Sérgio, eu só troco a bandeja completa. E os dois lados, para ficar por igual. Bom, mas de qualquer forma, quem vai decidir se vai trocar ou não é o cliente. O que tem que fazer é isso, para resolver o barulho. Tá? A gente vai dando sequência aqui, então aqui do outro lado também está tudo em ordem. A parte do freio é só limpar e montar. Faz parte da revisão, o filtro de combustível ali, também trocar. A pastilha, ela está um pouquinho abaixo de meia vida. O disco está bom. A pastilha não tem necessidade de mexer. A gente parte de freio, só fluido de freio. A gente vai dando sequência aqui. Pessoal, aqui no Fiesta do Márcio, a gente já trocou as bandejas, as bieletas. Tá pegando aí, Luciano? E aqui eu estou trocando filtro de combustível. Já troquei, inclusive. Só que nós temos um problema aqui, pessoal. Alguém que mexeu nesse carro anteriormente... desculpa. Alguém que mexeu nesse carro anteriormente... Ó, ali é o filtro que eu troquei. Ó aqui o que o cara fez. Ele quebrou a tubulação e pôs uma mangueira lonada. Põe o dedo aí pra pessoa. Ó, deixa eu travar a lâmpada aqui. Ó. Tá vendo aqui, pessoal? Aqui vem o tubo. Ele teria que ir até aqui, até o conector. Não, aqui ele cortou e pôs uma mangueira lonada. Olha, isso aí, pessoal, não existe, tá? No mundo da injeção. Esse tipo de mangueira era usado há muito tempo atrás em carburador, que já não estava muito certo, mas era aceitável. Hoje, com o sistema de injeção, isso aí é totalmente inaceitável. Então a gente vai ter que ver com o cliente, que essa mangueira provavelmente só completa da Ford. Só que eu não sei se eu vou ter tempo de trocar, porque eu estou, graças a Deus, com muito serviço. Então eu vou ter que ver com ele como a gente vai fazer isso aí. Mas a princípio, ó, o filtro está trocado. Isso aqui está errado, isso aqui não é certo. Tá?
Então eu vou ver com ele e a gente vai dando continuidade no restante para terminar o que a gente combinou com o cliente. Aí isso aí a gente vai ver numa outra ocasião. A gente já retorna. Pessoal, voltando aqui com o Fiesta, a gente já está trocando, né, o fluido de freio com a máquina, né? E também a gente já tirou os injetores e o corpo de borboleta. Já está aqui na bancada. A rampa, né, a flauta, né, dos injetores. O reparo antigo, velho, né, que vai trocar, vai pôr novo. Os injetores e o corpo de borboleta. É uma sujeira média, tá bem preto ali, tá? Aqui tá menos, mas você vê como não adianta só limpar por fora, tem que limpar aqui também. Então é isso aí, a gente vai dando sequência aqui no Fiesta do Márcio. Assim que tiver uma posição a gente já retorna. Pessoal, aqui é o corpo de borboleta do Fiesta do Márcio, ó, já limpamos. Bem limpo. A flauta também, né? Os parafusos, a flauta. E os injetores, a gente já vai pôr no ultrassom meia hora. Deixar eles baterem meia hora e depois testar e vocês vão acompanhando com a gente. Ó, estão aqui. Vamos dar início aqui, ó. Pronto, agora é meia hora. E a gente vai olhando aí, depois na hora que for testar a gente volta a filmar. Pessoal, voltando aqui com os injetores do carro do Márcio. Vamos testar agora, né? Já limpamos, meia hora de ultrassom. Vamos ver agora a equalização e vazão, como é que tá. Ó, pessoal, 49, 50, 50 e 51. É isso aí, pessoal. Não adianta ficar dando banho de ultrassom. Uma diferença mínima dessa é aceitável, tá? A gente vai montar no carro, a hora que estiver funcionando a gente volta a filmar. Até já. Pessoal, Fiesta do Márcio, a gente já está higienizando o ar-condicionado. Olha lá, você vai filmar. Já trocamos óleo, filtro de combustível, filtro de cabine, bandeja, bieleta. Vamos passar o scanner e vamos testar ele. Assim que a gente estiver passando o scanner, depois do teste, a gente volta a filmar. Tá mandando para ele, velho? Pessoal, Fiesta do Márcio, testamos tudo ok. Talvez ele tenha que mandar alinhar. O volante ficou um pouquinho torto, agora a gente vai fazer o escaneamento, estamos com o Lauch aqui. Fazer o escaneamento geral. Só esperar ele acabar. A área está higienizado já, tudo em ordem. Testamos o carro, parou o barulho. Tinha um barulho na dianteira, parou. A cabeça ali. Pessoal, aqui ó, tudo ok, nenhum código de falha. A gente vai mandar esse relatório para ele. Deixa eu pôr a quilometragem. Pessoal, é isso. Vou mandar o relatório para o cliente, no e-mail dele. Tudo concluído, a revisão, tudo em ordem.
Só mangueira que eu não consegui ver na Ford, eu passei para ele e a gente vai ver o que vai fazer. Aquela mangueira está errada, conforme vocês viram no vídeo. Se tiver a sequência, a gente vai filmar. É isso aí, quem gostou, dá um like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.